eu só vejo qualidade onde tu vê defeitos. Por que tanta insegurança quando se olha no espelho? Tu sabe que tudo que Deus faz é perfeito. Talvez não te amaria se não fosse desse jeito. Pra um bom piloto as curvas pouco importa. Do fio de cabelo à ponta do pé, essa é minha rota. Reparo nos detalhes que ninguém mais nota.